Bem-vindo ao Ho'oponopono abençoado. Este é um espaço sagrado onde você se reconecta com a paz, a cura e o seu verdadeiro eu. A prática de hoje é dedicada a um desafio que muitas de nós enfrentamos: lidar com pessoas negativas. Às vezes, estamos cercados por pessoas cuja energia parece pesada. Elas podem criticar, reclamar ou nos drenar emocionalmente. E mesmo assim, precisamos viver, trabalhar ou estudar com elas. Pode ser uma colega de trabalho, uma pessoa da família, alguém da escola ou até uma amiga. Essas conexões podem ser cansativas. Mas existe uma forma gentil de proteger sua energia e restaurar a paz interior: o Ho'oponopono. O Ho'oponopono nos ensina que tudo começa dentro de nós. Mesmo as pessoas negativas em nossas vidas são espelhos, reflexos de partes nossas que estão pedindo para ser curadas. Você não está se culpando. Você está limpando a energia, transformando resistência em compaixão. Você está abençoando a situação. E quando você abençoa, você é abençoado de volta. Você não precisa mudar a outra pessoa. Só precisa limpar sua própria reação interna. E a partir desse espaço de amor, a sua realidade começa a se transformar. Então hoje, vamos fazer essa prática juntos. Por todos os relacionamentos difíceis, pelas dores que não foram ditas, pelas feridas que ninguém vê. Vamos enviar amor àquelas que nos desafiam. Não porque elas estão certas, mas porque nós escolhemos a paz. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem.
Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo.
Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata.
Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Pessoas negativas, me desculpem. Por favor, me perdoem. Eu te amo. Sou grata. Obrigada por se juntar a esta jornada de cura. Você está escolhendo a paz, mesmo diante da negatividade. Você está escolhendo curar o que não serve mais para você. E isso é poderoso. Se este vídeo trouxe alívio ou clareza para você, curta, inscreva-se no canal e ative as notificações. Assim, você nunca caminhará sozinho nesta jornada. Enviando amor, luz e bênçãos infinitas. Aloha!